figura humana sempre foi o tema mais presente no meu trabalho. As nuvens, o céu em cataclisma, os revoltos, furacões, isso é tudo metáforas das emoções humanas. Eu, quando saí da figura humana para pintar paisagens, eu tive essa concepção. Eu vou continuar pintando figura humana, né? Mas de uma maneira metaforizada. Mas é instabilidade, loucura, agressividade. A vida é isso. Tu vive toda a tua vida sem saber o que vem amanhã, sem saber o que vem depois da vida, né? Sem saber como vai reagir o tempo. Tu construir uma casa, tu tá cheio de dúvidas sobre a tua vida sempre. Na pintura, o legal é o embate, é fazer. É a soma de mais erros do que acertos. Eu aposto no erro, mas a arte é isso. A arte é mostrar fraqueza, é provocar estranheza. Embriaguez é muito, muito necessária, né? Todos os tipos de embriaguez, o amor, a paixão pela pintura, a paixão pela arte.